1984, né? Era o último ano do governo do presidente general João Batista Figueiredo. Ia ser a primeira vez que iam eleger um presidente civil, depois de 20 anos de regime militar, ia ser a primeira vez que iam eleger um presidente civil. E naquela época era muito complicado, né? Para você ser credenciado no Palácio do Planalto, eram várias exigências, né? Você tinha que ter tudo certinho, sua ficha ia para o SNI, tinha toda uma história para ser aprovado, para ser credenciado no Palácio do Planalto. Não era tão fácil. Eu acho que aquele 24 de janeiro de 1984 representou, no meu ponto de vista, o início da verdadeira redemocratização do país. Por quê? Porque nós vínhamos com uma série de atritos com o presidente da República. E como jornalistas, nós tínhamos o direito de brigar pela liberdade de imprensa, porque nós éramos as vistas do Brasil. Você falou muito bem, regime militar. Então, o que você tem? Você tem uma ideia de que não era nada fácil, principalmente nós, de imagens, imprensa. Nossa grande arma na época era exatamente a câmera fotográfica. E aí, nesse dia, disseram que a gente podia subir. Aí nós perguntamos, ah, então acabou essa história, podemos subir, acabou a restrição. Não, é só hoje, só hoje a gente não quer. E eu me lembro claramente que tinha um grupo de fotógrafos discutindo o que fazer, cada um dava uma ideia, e chegou um colega que na época, se não me engano, ele trabalhava no Correio Brasiliense, o Celson Franco, que soprou aqui por trás de mim assim, falou, por que vocês não baixam as máquinas na hora que ele passar? Antes dessa irritação do presidente com o Maluf, que gerou a represália de não deixar entrar no gabinete e depois do protesto, em dezembro, se não me engano, um mês antes, o presidente tinha tomado um tombo, tinha se machucado andando a cavalo, e tinha, não tinha quebrado, mas tinha luxado o braço, tinha engessado. Apareceu com gesso, botou com paletó e tudo, e não queria que a gente fotografasse o gesso. Quando abria o gabinete, ele estava com a mão para baixo. Só que no final do dia, teve um filme para ele ver. E quando apagou a luz, ele foi coçar o rosto e tal, e eu fiz a foto. Essa foto foi muito interessante. Nessa época eu estava no Jornal de Brasília, quando eu cheguei, eu vi a foto no Correio Brasileiro, falei, isso aqui vai dar confusão, o presidente vai reclamar. E não deu outra coisa. O Major Dourado, que era o que fazia o elo entre o gabinete e a imprensa, chegou para mim e falou assim, ó, o homem tá puto com aquela foto que você fez lá. Assim que nós subimos para a primeira audiência com o presidente, ele já chegou, botou a mão na cara e falou assim, olha, vocês gostam de me fotografar? Quem é do Jornal de Brasília? O Júlio Fernandes falou, entendeu que era Jornal de Brasília, era o jornal que ele trabalhava na época. Aí o Júlio falou, sou eu. Aí eu falei, então faz a foto agora, pô.
Você não é aquele fotógrafo sacana? Faz a foto agora, quero ver você fazer a foto agora. Faz aí. Falei, presidente, eu não fui eu, não tenho nada com isso. Eu sou do Jornal de Brasília. Conversei com o Coronel Dourado e desci. Quando eu desci, logo em seguida, uns 10, 15 minutos depois, o presidente mandou me chamar e, no gabinete, me pediu desculpa. O presidente Figueiredo não permitiu a entrada de cinegrafistas e fotógrafos no gabinete presidencial para registrar a audiência com Marco Maciel. O presidente só se deixou mostrar hoje quando saía do palácio, na tradicional cerimônia da descida da rampa. A história foi o seguinte, o Maluf era um espirituoso. Queria fazer média, aparecer, que ele sempre foi bom, que sempre foi muito simpático com a imprensa. Embora que a imprensa não era muito simpática com ele, mas ele gostava da imprensa. Então ele fez fazer gracinha com o presidente Figueiredo. Nós entramos, o Maluf já estava com o Figueiredo, aí o Maluf falou, presidente, ah, sorri, os fotógrafos estão aí. Aí o Figueiredo, eu estou na minha casa, eu vou sorrir para quem eu quiser. E contamos o que tinha acontecido e no dia seguinte estavam os jornais todos, deram a história. O texto não podia entrar. Mas a imagem, sim. O que é que nós fazíamos? Nós ouvíamos detalhadamente aquela reunião fechada para o texto e para a rádio ou televisão e passávamos essa informação para os colegas e aí ali às vezes dava manchetes e manchetes de cada encontro daqueles que eles proibiam de não texto, não texto, não texto, somente imagem. Que o fotógrafo presidencial é o macaquinho. Não vê, não fala e não ouve. Quer dizer, nessa época, os militares achavam que os fotógrafos só tinham olhos. Ele descobriu que eles tinham ouvido e tinham boca também. Aí o palácio ficou muito tempo fechado. A gente não conseguia fazer nenhuma audiência, não conseguia fazer nada. E, por surpresa, a primeira audiência nós não fomos convidados. A segunda também não. E isso causou uma estranheza. Perguntamos, nós não vamos entrar mais? Não, vocês não vão entrar para fazer a cobertura. Aí nós percebemos que havia uma punição em função do fato que tinha ocorrido. Poucos dias depois, eu recebo a recomendação do ajudante de ordem que queria ter dupla responsabilidade, teria que fotografar as audiências do presidente, só quem ia entrar seria eu. Vai ter que distribuir fotografia para a imprensa porque está proibido entrar do fotógrafo no gabinete. Ótimo, tá bom, tudo bem, vou cumprir a obrigação. Nós comunicamos às redações que não ia ter foto aquele dia, em função dessa punição. E a surpresa nossa foi que os colegas da redação falaram, não se preocupa, está cheio de fotos aqui do fotógrafo oficial. Algum funcionário trazia, botava nos escaninhos, a gente esperava o funcionário sair e começava a rasgar a foto. Rasgava tudo, não deixava nenhuma, não podia deixar. Olha gente, nós temos de tomar uma providência. Ou se tomar uma atitude agora, nós vamos ter consequências muito piores. Então, acho que não é bom, não. Vamos tomar. Olha, eu acho que tem que haver um protesto, sim. Porque tem que haver liberdade. Porque não pode ter só a voz do Brasil, não pode ter só o olhar oficial. Tem que ter o olhar independente. Então, nós resolvemos entre nós, nós da imagem, vamos, resolvemos ali, vamos fazer um protesto, vamos. Um ímpeto, esse ímpeto saiu do nosso coração, em defesa do nosso direito de jornalistas. Porque era um fato, um ato que nós faríamos muito simples de fazer, mas com peso muito forte. Seria a primeira vez, pelo menos que eu tenho consciência, de que uma equipe no Brasil de jornalistas baixariam a máquina para um presidente da República. Bom, ao combinar no comitê, subimos. Reunimos tudo ali na descida da rampa, baixamos as máquinas no chão. Se colocamos as máquinas, os equipamentos no chão, cruzamos o braço e pedimos o França para registrar aquele acontecimento, que era a única coisa que nós tínhamos de documentar. O nosso receio era qual seria a reação do presidente, né? Ele, inclusive, já tem relato, o Stuka, que era o fotógrafo oficial, já havia nos falado, falou, o presidente falou, vou passar e vou chutar todos aqueles equipamentos, todas aquelas câmeras. E ele passou com a cara amarrada, fechada, como sempre. Medo de perder emprego, não. Porque a gente estava exatamente defendendo o posto de trabalho. E defendendo o olhar diferente do oficial. Daí ele estava assim, quase que de boca aberta, olhando para aquilo tudo, porque era, ao mesmo tempo, muito ousada
o protesto, porque era um protesto no Palácio do Planalto, num governo militar, e a época do prende arrebento. Então, realmente era ousado. Depois desse episódio da rampa, eu subi, eu fui ao terceiro andar, uma matéria. Eu estava na antessala do Figueiredo. De repente, a secretária levanta, todo mundo levanta, vem o Figueiredo entrando no gabinete. Figueiredo passou por mim, olhou e falou: vocês são uns pestes, vocês são uns pé no saco, mas são valentes. É, naquela época, todos nós ficamos assim apreensivos, porque no regime militar, que estava findando o regime militar, mas mesmo assim era a época da ditadura ainda. Então você não tinha toda essa liberdade de imprensa, entendeu? Eu estava morrendo de medo que em casa, de noite, ia entrar alguém me pegar, me prender, e me botar um capuz e eu ia aparecer morto aí no lago Paranoá. O papel do fotojornalista na ditadura foi de uma importância muito grande. Muitos dos relatos das intimidades do poder foram passados por fotógrafos. E os momentos marcantes foram os fotógrafos que vivenciaram. Eu acho que são épocas completamente diferentes, né? Não tem como comparar a liberdade que existe hoje com a liberdade que existia, a falta de liberdade que existia antes. Completamente impossível de comparar. O legado é que é possível, né? Sempre é possível, e sempre é possível de por pior que seja o regime, por pior que sejam as restrições, sempre existe uma maneira de você colocar o seu ponto de vista. Segura a rédea, general, segura a rédea. Segura a rédea que o povo está de olho. É o Brasil gritando pro senhor colocar suas barbas de molho. Segura a rédea, general, segura a rédea. Segura a rédea que o povo está de olho. É o Brasil gritando pro senhor colocar. Melhor do que cavalo, sai bem na foto sem causar nenhum abalo. Cavalgadura escorrega até em rampa. A ditadura de repente fecha a tampa. E a imprensa é como dama de salão. Virou a dança, vem o outro e põe a mão. Segura a rédea, general, segura a rédea. Segura a rédea que o povo está de olho. É o Brasil.